senhores, manhã de quarta-feira, tempo nublado, garoa fina, e nós estamos aqui na PRF, onde por volta de 5 horas da manhã aconteceu uma apreensão de agrotóxicos na BR-386, proximidades aí do Silo, né, quilômetro 124, se não me engano, e nós vamos fazer a matéria aqui rapidamente, né, sem o release, com a devida autorização dos policiais da PRF, esta apreensão aqui, então. É um veículo Palio que estava transportando aqui nesse aqui, nós temos 5 galões, né, de agrotóxico. Tá. E aqui no outro veículo, uma Saveiro, nós temos também mais agrotóxicos aqui. Daí uma carga de 3, 7, 11, 15. Aproximadamente 20 galões de agrotóxicos, né? Foi feita a apreensão agora nessa manhã, 5 horas da manhã, pelos policiais da PRF, em abordagem de rotina, que eles desconfiaram e tem mais coisa escondida aqui. Então, assim, olha aí, ó, bastante significativa a carga de agrotóxicos, né? Veículos com placa do Mercosul, policiais da PRF, como sempre, né, numa abordagem de rotina, fizeram mais esta apreensão de agrotóxicos que estavam sendo transportados ilegalmente para o Brasil. Gente do céu, o pessoal aqui não para. E nós estamos trazendo para você essa matéria praticamente 2, 3 horas do acontecido. Graças a Deus. PRF sempre vencendo, Polícia Civil também sempre vencendo, Brigada Militar sempre vencendo as coisas ilegais, né? Então tá aí, gente, diretamente da PRF, oferecimento CETEC Digital, mais uma apreensão de agrotóxicos aqui na nossa cidade. Dia Sarandi, nesse momento nós estamos aqui em frente à Delegacia de Polícia Civil da cidade de Sarandi, onde os produtos que foram apreendidos nesta madrugada estão sendo entregues para que seja feito o boletim de ocorrência, e os policiais estão aqui acompanhando a carga, e nós estamos aqui diretamente do local. Oferecimento CETEC Digital, mais uma vez, mostrando o trabalho da PRF, da força que nos protege aí nas nossas estradas e está em todas as operações aí, sempre dando a segurança a todos nós da nossa cidade, seja no trânsito, seja na perseguição a assaltante, seja na perseguição a diversos delitos, a diversos fatos acontecidos na nossa cidade. Então a gente parabeniza a força da PRF, a força da Polícia Civil, a força da Brigada Militar, que está sempre nos trazendo segurança a todos nós, tanto na estrada como na cidade, em todos os lugares, todas as forças policiais nos trazem a segurança. Muitos criticam, mas o que a gente vai fazer? Nem todos aceitam as ações da PRF, as ações da Polícia Civil, da Brigada Militar, dos policiais da PRE. Mas é isso, gente, a gente tem que respeitá-los e tratá-los sempre com o maior respeito, porque todo serviço prestado por eles é para o nosso bem, é para a nossa segurança. Então vamos entender que muitas vezes o trabalho demora devido à jurisprudência, demora a demora da justiça, mas as ações estão sempre sendo mostradas pelas ações de apreensões ao tráfico, a agrotóxicos e tudo. E a Brigada Militar sempre mostrando também a sua ação, efetuando prisões aí dos fatos não legais que acontecem na cidade. A Polícia Civil também, através da sua investigação, fazendo com que os elementos sejam presos, né? Então, para tudo isso, a gente precisa de um mandato que se chama um mandato de segurança, um mandato de prisão, de busca e apreensão. Então, a gente pede a todos que entendam isso. Muitas vezes demora, porque o flagrante é muito difícil de ser dado, porque nem sempre se tem, né, a bola de cristal para poder fazer essas prisões. Então fica aqui o meu bom dia a todos, agradecendo a todas as forças policiais que nos dão a segurança aqui na nossa cidade. Bom dia.